Agora a gente sabe, tipo. Bom, pelo menos saber que estava conhecido a cara também, né? Não. Tem que entender o que ela quer. Agora que vai ver. Vai lá, filho. Vai. Vai, não se preocupe com o titio. Fique à vontade. Viva, viva! Ah, uma aguinha. Beleza, fica uma coisa que está fazendo. Quer uma água, Zé? Quer água, cara? Não, obrigado. É um anjinho. É um anjinho, não é um anjinho. Meu Deus do céu, cadê a água, titio? Cadê a água? Nossa, que lindo. Cadê a linha? Onde é que foi parar a linha? Aquele credo. Pronto, acabou. Estou tudo pronto. Ah, acho que o chicote está convocado. Quando eles arrastam um chicote aqui, ó, é porque eles querem que telefone. É clássico, né? Se comunica de um jeito incrível. Imagina. Meu dia, o tio vai criar assim, um gato elástico. Gato elástico. Nossa senhora, que ginástica.